mais um vídeo do canal, gente. Hoje nós estamos aqui em Pedra Azul, mais uma vez, esse destino que a gente ama. E dessa vez, gente, estamos aqui porque estamos no inverno. Decidimos vir conferir como que é Pedra Azul num dia de inverno. Pra vocês terem ideia, hoje é 15 de julho, então a gente tá assim no ápice do inverno. Tá fazendo 10 graus aqui hoje, então já sabe, vem pra cá, vem preparado porque tá muito frio. Mas é isso, gente. Hoje a nossa proposta é mostrar o que vocês podem fazer em um dia aqui em Pedra Azul. Porque às vezes a gente não pode vir e se hospedar, então hoje a gente vem fazer um bate e volta, a gente vai mostrar tudo pra vocês. A nossa proposta é tomar café, almoçar e aproveitar algumas atrações específicas daqui de Pedra Azul, principalmente agora no inverno, né? Porque vocês sabem que aqui inverno é alta temporada, então tem muitas opções, tem muitas atrações, tem muitas coisas que só acontecem agora na época de temporada. Então acho que a gente vai encontrar muita coisa bacana. Então fica com a gente nesse vídeo, que vocês vão conferir tudo. Caso vocês venham para Pedra Azul e queiram se hospedar aqui, a gente tem dicas de algumas opções de hospedagem que nós já ficamos aqui e curtimos. Então, ó, esse card que vai subir aqui na tela vai te levar para esses vídeos. Quando vocês vierem a Pedra Azul, vocês não podem deixar de conhecer a Rota do Lagarto. Acho que a Rota do Lagarto é a atração principal aqui da região. O que é a Rota do Lagarto? Gente, é uma espécie de circuito com aproximadamente 8 quilômetros de extensão, recheado de opções. Tem gastronomia, tem hospedagem, tem atrações, tem comércio, enfim, tem tudo. E a gente decidiu começar o nosso dia aqui no final da Rota do Lagarto. Então nós estamos aproximadamente no meio do quilômetro 7 até o quilômetro 8, onde tem o Quadrado de São Paulinho. Gente, essa região ela é muito famosa porque ela é recheada de opções gastronômicas. Nós vamos começar o dia então aqui tomando café no O Cacau. Aqui é uma chocolateria, gente, super renomada. Acho que é uma das mais antigas aqui da região. Eu particularmente já vim aqui algumas vezes e sempre fico, ai, queria tomar café ali, mas a gente nunca consegue encaixar. Então dessa vez a gente decidiu começar por aqui. Então se vocês vierem pra cá e quiserem opções gastronômicas, já sabem que aqui tem muito, gente. Tem comida... Como é que fala? Tem culinária italiana, tem cervejaria, tem lojinhas, tem, enfim, muitas opções que vocês vão gostar. Ah, tem gelato também, inclusive a gente já veio num gelato daqui muito bom. Então bora lá conferir o nosso café da manhã. Pessoal, saímos do cacau agora, tomamos aquele café maravilhoso que vocês viram. Agora eu vou fazer aquela colheita, nós vamos fazer aquela colheita de morango. Você já colheu morango, Nath? Eu já. Eu nunca colhi morango, essa mina é muito chique. A gente vai pegar os valores, informações e deixar tudo certinho pra vocês aqui no link. Então, bora lá? Bora. E aí, Nath? E aí? Tá colhendo morango? Ai, gente, é uma camponesa? Olha isso aqui, gente. Eu acho muito legal. Nossa, é bonito, né? É massa. É muito criança, né? Aí, ó. Ai, gente, olha que delícia. Nossa, e o cheiro? É cheiroso, né?
Você fala no silêncio. Eu amo morango. Né? Eu amo morango. É, gente, aqui é bem tranquilo. Olha a paz. É muito paz. Olha que lindos, gente. Nossa. Aqui. Tô procurando os melhores. Aqui, achei um gêmeo. Gêmeo? Cadê? Nossa. Opa, é um sinal? Olha isso aqui, que lindo. Olha isso aqui. Pode só puxar? Só puxar, gente. Tá com medo? Nossa, olha, cheguei a torar o negócio. Olha isso aqui, gente. Gente, morango dá bonito, né? Olha isso aqui, trigêmeos. Gente, que... Rapaz, Deus tá mandando sinais, hein? Será que é um... Sei lá. Vamos lá. Tá certo. Gente, olha o gêmeo. Esse aí tá magrinho. Gente, olha esse silêncio. Tá muito silêncio. Essa é a paz, né, que eu procuro quando eu saio da cidade grande, gente. Gente, nós estamos aqui no Morangos Colodete, localizado aqui na Rota Azul, uma rota nova aqui na região de Pedra Azul, pra quem não conhece. Vocês saindo ali ao final da Rota do Lagarto, à esquerda, né? Você que é bom com localizações. Exatamente. À esquerda, eu acho que vocês andam mais ou menos uns 2 quilômetros, vocês já chegam aqui. É um colo pago de morangos, eles não cobram absolutamente nada pra entrar. Você vem pra esse aqui, ganha a sua cestinha, faz a colheita dos morangos que você quiser, na quantidade que você quiser, e você só paga os morangos que você comprar. É, o preço hoje tá R$20 o quilo. Então olha isso, gente, maravilhoso. Sem contar que a experiência, você tá aqui, ó, com os morangos, sem igual. Depois da nossa colheita de morangos, como falamos, viemos almoçar aqui no sítio do Lagarto. Logo assim, ao lado do morango, é o sítio do Lagarto, gente. Então, vocês vão conferir aqui com a gente tudo que a gente vai fazer aqui. Porque, gente, aqui não é um lugar só para almoçar. O sítio do Lagarto é um lugar recheado de opções para você passar o dia, principalmente se você tiver criança. Aqui tem realmente de tudo. Vocês vão ver tudo em detalhes, mas já vou adiantar que tem passeio a cavalo, tem pula-pula, tem parquinho, tem casinha, tem pesca e solte, tem colheita de ovos, gente, no galinheiro aqui do sítio. O que mais que tem? Tem coelhinho também para as crianças brincarem, tem mesinha para criança, gente, tem tudo. É um lugar excelente que eu tenho certeza que vocês vão amar. Gente, o que eu mais gosto aqui no sítio do Lagarto é o redário. Que pra quem me conhece sabe que eu gosto muito de ficar deitado sem fazer preguiçoso, nada, né? Preguiçoso, gente. E aqui tem a qualidade da entrega. Olha aqui. Bota pra baixo. Isso, aí isso. Olha aqui, gente. E quando eu era criança, eu gostava de fazer isso aqui, ó. Que era me cobrir. Quem nunca fez isso, né? Todas as crianças. Quem já fez isso, deixa no vídeo comentado. Mas aqui tem esse quadrado de rede aqui, que é muito bom, gente. Eu gosto. E tá muito frio aqui, gente. Eu nunca passei tanto frio na minha vida, que é muito bom. Isso tá vale bonito, muito, hein? A pena. Obrigado. Obrigado aí. Comenta aí, gente, quem acha que ele tá bonito. Galera, e aqui nesse cantinho é onde acontece o famoso piquenique aqui no sítio do Lagarto. Gente, a gente já fez um piquenique aqui uma vez e, sinceramente, achei que foi uma das melhores experiências, assim, afetivas da minha vida. Foi muito legal mesmo. Como é que funciona? Você pega o cardápio, escolhe os itens do cardápio que você deseja e eles servem, gente. Eles montam aqui com toalha de piquenique, tem cesta de piquenique, vem tudo lindo, decorado, a coisa mais legal do mundo.
E assim, você realmente volta lá na infância, por isso que eu falei de memória afetiva. Eu fazia muito piquenique quando eu era criança, então isso aqui realmente me trouxe uma emoção muito grande. É muito legal. Se vocês quiserem conferir como é um piquenique aqui no nosso outro vídeo aqui no sítio, a gente mostra tudo em muitos detalhes. Então, ó, o card tá aqui na tela pra vocês darem um pulo lá. Mas se forem, voltem pra continuar vendo esse vídeo. Aí, ó, já querendo fazer arte. Você tem idade pra estar aí? Gente, cara? Eu sou uma eterna criança. Eu adoro esse lugar por causa disso. Entendi. Olha aqui. Nem cabe eu, gente. Pra criança mesmo. E falando em criança, olha o que tem aqui. Se você vai vir aqui com seu filho ou seu sobrinho, enfim, qualquer criança, aqui agora tem pula-pula. Na época que a gente veio, não tinha. Então é uma atração muito boa. As crianças amam pula-pula, né? Não tem como não agradar uma criança com pula-pula. Então aqui também tem. E, gente, é tudo 0800, tá? Vocês não pagam absolutamente nada pra usar de nenhuma área do sítio. Galera, o nosso almoço acabou de chegar aqui. Já beliscou, né? E eu já dei uma beliscada. E eu preciso começar falando pra vocês que o cheiro tá super bom. E uma coisa, gente, um detalhe assim que faz muita diferença quando a gente pede um prato, enfim, alguma coisa em algum lugar. Os ingredientes aqui normalmente são da própria região, então isso dá um sabor mais gostoso ao prato, né? Eu particularmente gosto muito desses lugares que trabalham com ingredientes próprios, que às vezes até cultivam. Aqui não é o caso, eu acho, mas é, realmente o sabor do prato fica diferenciado. Gente, e eu pedi um nhoque de batata inglesa com ervas finas e um molho à bolonhesa, que vem inclusive com um queijinho pra acompanhar, tá? É... E pra acompanhar também, eu pedi uma soda italiana de maçã verde. Que inclusive, gente, olha que linda essa soda. Super caprichosa, vem com frutinhas. Nunca vi, gente, é soda que vem com fruta natural. Bem gostoso, eu tenho experimentado. Tá uma delícia, real. Gente, eu pedi uma costela ao molho barbecue com purê de batata inglesa, farofa e vinagrete. Sinceramente, tá uma dificuldade aguardar pra tirar essas fotos que a Nath quer pra comer. E pedi para beber uma fruta, um suco de frutas vermelhas, que por sinal tá maravilhoso, que eu já bebi, que eu não aguentei. Morango da região, gente. Exatamente, com certeza. Daqui do ladinho que a gente colheu, inclusive. E os valores vão estar na tela pra vocês de tudo isso. Pessoal, acabamos de comer essas comidas maravilhosas. A costela não tem preço. Eu tive que dividir o meu com a Nath, porque a menina comeu dela, ela comeu a metade da minha costela. E falou que tava cheia, né? Uma loucura. Mas tava muito boa a costela, vale muito a pena. Indicação minha, eu acho, da Nath também, porque ela experimentou mais que eu, magnífica. Meu prato. Ela experimentou mais que eu. E agora a gente vai dar uma desbravada no sítio, logicamente, com um pouco de... como é que eu posso dizer? Lentidão, acho que é a palavra, porque realmente nesse frio que tá esfriando de novo, e depois de comer essa comida maravilhosa, acho que pedi uma deitada, mas não vale a pena. Aqui não vale, a gente vai ver a cerejeira que tem aqui dentro, dedicado ao sítio, e o coelho também, que eu quero ver se eu consigo pegar o coelho, que eu tenho medo aberto. E aqui no sítio do lagarto, pra completar, pra ficar mais perfeito ainda, a gente tem dois pés de cerejeiras que estão lindos. Vocês já viram aí em outras imagens.
que a gente visitou o portal de Pedra Azul e a gente não conseguiu uma cerejeira tão bonita quanto essa aqui. Então, se você estiver procurando, quiser aquela foto linda, clássica de inverno aqui de Pedra Azul, gente, vem aqui pro sítio que vocês vão encontrar. E fiquem com imagens daqui a pouquinho das nossas fotos, que vão ficar lindas com certeza. Eu amei. Gente, isso aqui é muito bom. Gente, esse brownie tá magnífico. Olha isso, tá. A câmera não vai filmar, mas tá tão quente que tá saindo fumacinha. Nossa. Ah, gente, sério. Espetáculo. Acho que não tem coisa melhor, não. Beleza, não. Muito obrigada por você ter ficado conosco até aqui. Se não for pedir muito, gostaria de lhe convidar a se inscrever no nosso canal, curtir muito este vídeo e nos acompanhar em outras redes sociais.